Ah, chegou agora. Olha lá, ó. É, Latam. Oh, graças a Deus, tá no chão. Ó. Quatorze, 29. Tripulação, estamos próximos ao pouso.
Obrigada por escolher voar com a Latam. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de ataque seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ser movimentadas durante o voo. Para sua segurança e dos demais